no placar tudo o que imaginas. Pode acontecer. Vive cada jogo com muito mais emoção. Placar, aposta na desportiva. Muito boa tarde, espectadores de FPB TV. Bem-vindos a mais uma transmissão da Liga Placar, encontro da segunda jornada do Campeonato de Basquetebol, com o Sporting Clube Portugal a receber o Maia Basket. O Sporting que surge aqui comigo, aliás, comigo aqui a comentar, tem o Ricardo Roseta. Olá, Ricardo. Muito boa tarde. Temos aqui um Sporting que é claramente favorito perante o Maia Basket. O Sporting que é favorito não só também pela sua... sua mais-valia, pelas suas armas individuais e coletivas, mas também por ser uma equipa com mais rodagem, até porque já fez 6 jogos oficiais nesta temporada, enquanto que o Maia só fez 1. Sim, é a entrada do campeonato com o Sporting com uma preparação tanto ao quanto já diferente. Segue sempre a dúvida desta paragem que nós tivemos todos durante tanto tempo, qual a condição em que os jogadores se vão encontrar. No entanto, é ainda o início da época, por isso o Maia ainda tem aí um trabalhinho para fazer para ganhar o nível de rodagem que o Sporting neste momento já tem, mas poderá vir aqui fazer uma surpresa, quem sabe. Eu recordo que o Sporting já fez, como dizíamos, 6 jogos. Começou com o apuramento para a fase de grupos da Liga dos Campeões, venceu o Friburgo e acabou por perder com o Igor Keia, que foi o resultado que remeteu a equipa para a FIBA Europe Cup. Em seguida disputou a Taça de Portugal, uma competição que até venceu 40 anos depois, e aí já teve adversários, digamos, de peso. A primeira vitória com frente ao Vitória Sport Clube, depois na final a derrotar o Foco do Porto, e na jornada passada teve um encontro com o Galitos. Portanto, temos aqui uma maior rodagem perante o Maia Basket, que jogou a jornada passada o seu primeiro jogo oficial diante do Jogueira, que foi curiosamente um excelente jogo de basquetebol, um triunfo no prolongamento. Portanto, veremos o que é que poderá fazer hoje aqui neste pavilhão João Rocha. Despido público, o que é sempre uma pena, enfim, fruto das atuais condições. Um pavilhão que costuma ter sempre boas casas. Hoje que o vemos aqui, despido de gente para o primeiro jogo oficial do campeonato desta temporada na Liga Placar. Portanto, são os dados mais ou menos lançados. Veremos se o Sporting irá cumprir então este favoritismo ou se teremos aqui uma surpresa do Maia Basket, que tem também certamente armas para tentar fazer frente ao maior poderio do Sporting. Sim, vamos ver o que é que este jogo nos traz. Lembrar aí aos telespectadores que estão em casa, os jogos neste momento são transmitidos a partir da FPB TV, disponível em site em www.fpb.tv ou então nas apps, também disponível na App Store e no iOS Store, onde vocês podem ver os jogos de forma gratuita, os jogos da Liga Placar e Liga Secoi, disponível este ano para todos vós. Este que é o penúltimo jogo desta segunda jornada. Nesta altura temos 3 equipas já com 2 vitórias em 2 jogos, o Benfica, o Foco do Porto e o Oliveirense. Portanto, hoje uma destas duas equipas, o Sporting ou o Maia Basket, poderá juntar-se a esse lote da frente. Sim, das duas equipas, elas estão juntas no campeonato, será mesmo quem ganhar seguirá para a frente, juntamente com os vencedores desta jornada. Tens aí os resultados. Sim, podemos aqui recordar os resultados desta ronda. Portanto, o Benfica recebeu e venceu o Imortal por 97-84.
o Jogueira derrotado em casa 65-66 diante do Cabo. O Barreirense que perdeu em casa 70-73 com o Ovarense. O Futebol Clube Porto que venceu 76-71 diante do Vitória Sport Clube. E o Oliveirense em casa 88-57 diante do Galitos. Vamos aqui tentar espreitar se calhar aqui os 5 iniciais das duas equipas. O Sporting que vai começar com Shaquir Smith na posição de base. Teremos também James Ellison, Travant Williams, João Fernandes e o posto de John Fields. Do lado do Maia vamos ter David Gomes, Romani Hansen, Brett Mensah, o Theon Johnson e o Lamar Morgan. Há pouco falávamos aqui em off destes dois jogadores, do Romani Hansen e do Brett Mensah, que fizeram, são reforços para esta temporada e que fizeram excelentes exibições no jogo de abertura. São dois jogadores que têm uns números muito engraçados, um com 21 pontos, o outro com 19, com percentagens de lançamentos de 3 pontos em relação ao Romani Hansen, com 67% de 3 pontos. Um jogador muito interessante, vamos observá-lo. Do lado do Sporting temos também, falavas-me do John Fields, não é? Um jogador possante, muito forte debaixo do cesto. Que... Sim, será interessante tentar perceber até que ponto é que será possível travá-lo. Entretanto, o jogo já ainda menos, Shaquir Smith para o primeiro ataque do Sporting. O Maia falhou o seu primeiro. Como vês, já um ressalto de Fields e agora a luta lá em baixo. Bola solta. O Sporting já a tentar explorar as costas de David Gomes para tentar servir John Fields neste primeiro lance. A bola acabou por se perder. Alguma confusão agora no ataque do Maia. Dois jogadores que estavam encostados no canto. Bola dada para cima e o lançamento falhado. Com um passo de bola para o Sporting, lançamento de David Gomes de 3 pontos. David Gomes, que é um jogador interior, mas vamos vê-lo ao longo desta partida, certamente, muitas vezes já atuar em áreas longe do cesto, não só, não tanto até pela sua qualidade de tiro, mas principalmente pela qualidade de passe, que é acima da média para aquilo que convencionamos ser um jogador interior. Shaquir Smith a bailar, a lançar 3, a ficar curto, ressalto para David Gomes. Transição já para o Maia Basket. Bola em Romani Hansen, a jogar para fora. Theo Johnson, o tiro de 3, não cai. Ressalto para Shaquir Smith e mantém-se para já o marcador a 0. Está Shaquir difícil. Com um passo artístico e John Fields a abrir o marcador e logo em grande estilo com um afundanço. Excelente passo de Shaquir. O possante jogador do Sporting a fazer o que melhor sabe fazer, é ir lá afundar a bola de forma espetacular e abre assim o resultado hoje. Passa agora para as costas de Shaquir Smith. Falhança de Brett Mensah quando tinha tudo. A bola mantém-se no Baia. Hansen a jogar para fora. David Gomes. A tentar a penetração de Brett Mensah e violação de 24 segundos. Maia a jogar com 4 jogadores abertos, a rodar com o jogador interior. É engraçado que o jogador que teoricamente seria o jogador interior está cá fora, que é o caso do David Gomes. Vamos ver como é que o Sporting se adaptará a esta defesa. Agora, numa altura em que houve um triplo de Shaquir Smith. Portanto, para já, 3 pontos e uma assistência, a ser ele a figura da partida para já, nesta fase muito inicial ainda. David Gomes a tentar atacar John Fields, bem definido, tem que jogar para trás. Penetração de Romani Hansen, não cai, ainda luta, muita luta no ressalto, contra-ataque já para o Sporting, James Ellison a partir com a bola, travante, vai disparar 3. E a bola esteve lá dentro, não caiu, ressalto para David Gomes. Vamos ver Travante agora... já a tentar parar o contra-ataque, acaba por fazer falta, que é um jogador sempre joga sempre no limite, sempre muito agressivo. E temos uma entrada 5-0 do Sporting, em 3 minutos de jogo. Será que o Maia vai conseguir contestar esta supremacia? Vamos ver, pois sabemos que o Sporting é claramente favorito. Há aqui um matchup também que poderá ser interessante, que é entre o Mensah e o Shaquir, nomeadamente a diferença de estatura do base do Maia perante o Shaquir, ou seja, poderá eventualmente aqui tentar explorar situações interiores onde essa diferença de estatura e de peso poderá valer. Sai agora uma falta para James Ellison, vai então o jogador do Maia para a linha de lance livre,
Vamos ver se converte então o primeiro lance livre. Não converte. O jogador Lamar Morgan, ele que tem uma percentagem de 3 pontos no seu primeiro jogo de 75%, um atirador que poderá fazer a diferença aqui para o Maia. Mete então o segundo e o primeiro ponto para o Maia, 5-1 no marcador. Shaquir Smith ali aproveitar aquele bloqueio para se libertar. O end-off novamente. Tenta ali Fields ganhar posições interiores. A receber a bola, vai atacar David Gomes, a subir. A bola não cai, ainda luta no ressalto e posse de bola para o Maia. David Gomes ali importunar Fields naquela tentativa de ataque ao cesto. Vai ser uma luta o jogo inteiro esta, entre Fields e David Gomes. E de facto não é uma tarefa nada fácil para David Gomes ter que travar nos principais, nos postos mais poderosos da liga. De facto não serão muitos os adversários do Sporting que consigam, enfim... anular John Fields. Ressalto ofensivo, falha novamente, bola solta, muita luta neste ataque do Maia, sobra a bola para o Sporting, que sai o contra-ataque. Interação de travante, bem travado, boa, bem também a rodar, a jogar para fora, João Fernandes, ele que lança de fora, e aí está, a cair. Mais um triplo para o Sporting, a forçar o primeiro desconto de tempo da partida. Pedido por João Oliveira, treinador do Maia Basket. Ricardo, para já, confirmar-se a superioridade do Sporting. Sim, tem sido um jogo apenas de um sentido. Infelizmente, o Maia não está a conseguir converter no ataque e parar o Sporting no ataque deles também não está a ser fácil. Vamos ver que alterações o treinador João Oliveira, ele que é experiente, vai impor agora aqui à sua equipa para tentar parar esta diferença do Sporting. Aliás, nesta altura, e é exemplo disso, vemos que o Maia tem apenas um ponto, ou seja, ainda não converteu qualquer lançamento de campo e tem já 6 tentados. Portanto, há algumas dificuldades. Também a defesa do Sporting é sempre muito... É uma defesa que se caracteriza também por ser muito agressiva. Portanto, todos os adversários têm enormes dificuldades em marcar pontos a este Sporting. Regressam então as equipas após este desconto de tempo pedido pelo Maia Basket. Lamar Morgan para repor, colocar a bola em campo. Sporting faz aqui uma pressão campo inteiro. A bola já em Romani Hansen. Um jogador de facto muito versátil, muito pressionado. 2-1 na bola. E bola para o Sporting. Aquela agressividade que falávamos que o Sporting incutiu. E Romani Hansen acabou por meter-se num dos cantos, sujeitando-se a este 2-1 e acabar por ficar sem a bola. Travante a receber, tenta já a penetração para o sexto, a parar e a lançar, 2 pontos para Travante Williams. Excelente lançamento. Ele que é um jogador muito interessante, tem umas características muito fortes neste lançamento de meia distância. Lançamento fora de agora. O especialista, Lamar Morgan, com o primeiro cesto de campo deste Maia Basket. A vir do líder em lançamentos de 3 pontos da liga. Vai ali descoordenação com o roubo de bola e vai sair 2 pontos. 2 pontos para o Lamar. Ele que veio então agora dar um alento aqui à equipa do Maia Basket. 10-6 no marcador. Agora é Elisser quem coordena o ataque. Travante, vai jogar o pick and roll com John Fields, tentar a penetração, novamente a parar e a lançar, e novamente numa jogada muito semelhante à anterior, aquele lançamento de média distância, sair do pick and roll após drible, a parar e a subir no lançamento em suspensão. Bright Mance a organizar o seu ataque, dá aqui ainda David Gomes, que é um excelente passador. Lá está aquele mismatch entre Bright Mance e Shaquir, tentar ser explorado, a bola para Romani Hansen, muita luta debaixo da tabela, e acaba por marcar 2 pontos. Dois pontos. É tal situação que estávamos a indicar. Está o David Gomes, o poste
a ficar cá em cima e a fazer então a tentar aproveitar o jogador, a diferença de alturas dos bases, para jogar com o Lamar dentro do garrafão, não é? Perto do garrafão. Vamos ver este ataque do Sporting. E a sair falta ofensiva, que creio ser a segunda de Travante Williams, que não fica nada contente. Creio que é a segunda. Exatamente, segunda falta de Williams. Para já mantém-se em campo. E está uma vez mais David Gomes a ser ele a levar a bola. De facto, quase um base com mais de 2 metros. E que tem acaba por ter também outra vantagem, uma visão mais ampla. Travante a parar e a subir, não cai. Ressalto para Theo Johnson, contra-ataque já para o Maia Basket. Bright Mensa para, vai jogar 5 para 5. Organizar o seu uma ataque. Uma situação de cornos, não. Step back a lançar de 3, não cai. Ressalto para John Fields, e é ele quem parte já para contra-ataque. James Ellison a parar e a lançar, não cai. Ressalto. Agora muita correria nesta fase. Exatamente, o ressalto de Mensa e agora a jogar 1 para 1. Ali o jogador Roman Jansen, que faz 2 pontos e falta. Uma excelente bola. É de facto uma das figuras desta equipa. E parece ser um jogador muito versátil, tanto jogando ali na posição de 3, realmente até explorando situações interiores, mas é de facto um jogador que pode fazer tudo. Sim, ele que no primeiro jogo fez os 67% de 3 pontos, num total de 21 pontos, parece-me mesmo ser um jogador que tem muita capacidade para jogar várias hipóteses do jogo. E temos agora uma alteração: saída do Theo Johnson, entrada do Pedro Lopes. Nesta altura, uma diferença apenas de 1 ponto, portanto, o Maia Basket veio revigorado daquele desconto-tempo pedido por João Oliveira e ia ficar apenas 1 ponto de diferença. A bola lá para cima, para e quase a sair de espetáculo. A bola acabou por não cair neste no que seria um alley-oop. Mensah a penetrar, mais forte do que Shaquille, mas a falhar. Seyfield já para o contra-ataque. Pedro Catarino também já entrou em campo para o lugar de Travante Williams, com problemas com faltas. Ele será a tirar 3 pontos e a converter. Este Ellison, que fez 67, tem 67% de percentagem de 3 pontos nos 2 primeiros jogos, é claramente o atirador do Sporting. Um dos vários. Um dos vários, o Sporting sim. Tem efetivamente muitos atiradores. Aliás, um deles entrou agora há pouco, que é precisamente o Pedro Catarino. Quando a mão está quente, chovem triplos. E do outro lado, a resposta de Morgan. Ele também não se fica atrás nos 3 pontos. Ellison vai atacar Morgan, grande crossover, a parar e a lançar, grande bola para James Ellison. Vai retirar completamente da frente o seu marcador direto com aquele crossover e a subir e a lançar para um belo lançamento em suspensão. David Gomes, o end-off para Pedro Lopes, a bailar sobre João Fernandes, tentar a penetração, ser travado, tem que jogar para fora. David Gomes está sozinho, sai o tiro de 3, não entra, ressalto longo para Roman Jansen. E agora a penetrar, a defesa do Sporting ficou algo passiva, deixou o jogador quase contornar parte da área restritiva e depois a penetrar. Agora já aqui, joga para fora. João Fernandes não, olha para o cesto, mas não faz o tiro de 3. Vai fazer aqui o pick and roll com Pedro Catarino. Bola para dentro. E bem, John Fields muito poderoso. Forte. É de facto muito difícil travá-lo naquelas zonas do centro. A partir do momento em que ele recebe, fica tudo muito complicado para o seu marcador direto. Ainda mais é um jogador que, se for feito um 2 para 1, ele facilmente põe a bola fora, não é? É um jogador que é inteligente, não é só o facto de ser possante. Muito difícil para este jogador. E agora uma perda de bola do Maia Basket, sai o contra-ataque do Sporting. Um lançamento de 2 pontos do Ellison. Novamente Ellison a assumir aqui um certo protagonismo nesta fase, não é? Exatamente. 21-16 no marcador. David Gomes tenta meter lá dentro em Bright Mensah, que tem aquela tal vantagem de estatura sobre Shaquille. Fez ali um airball, a bola mantém-se, creio, na posse do Maia Basket.
entretanto, substituição, reentra na partida até o Johnson, sai Romani antes. E está acabadinho de entrar com o lançamento de 3 pontos, que não entra. Ressalto para John Field. Sai já Shakir para o ataque. Bloqueio direto para libertar Pedro Catarina. Finta de lançamento, joga para trás para Field. A bola não entra, luta no ressalto e ainda Fields a reconquistar a bola. E continua a posse de bola para o Sporting. Dois ressaltos consecutivos de Fields, tanto na defesa como no ataque. É um jogador que vai já acumulando ressaltos. Neste momento tem 5 ressaltos. É mesmo muito forte no jogo anterior. E sabendo-se que costuma também, por norma, chegar aos 10 dígitos na pontuação, não será de admirar se fizer aqui um duplo-duplo. Trent Elisser fica a dizer que ela morga no último a tocar na bola. Assim não entendo o treino de arbitragem, portanto, posse de bola para o Maia Basket. Bright Mensa para conduzir o esférico para o outro lado. Será possivelmente a última posse de bola deste período, todos os jogadores muito, muito abertos. Temos aqui uma situação talvez de pick and roll central. Bright Mensa a penetrar, tem que jogar para fora. Morgan a penetrar, muito pressionado por Pedro Catarina, a bola não entra, ainda 2 segundos, vai tirar desde o seu lance livre Shakir e não entra. E final então do primeiro período, com o Sporting a vencer 21-16 o Maia Basket. Ricardo, destaques individuais, o que é que podemos aí, olhando para a estatística? Já vimos estado a falar do John Fields, está forte nos ressaltos, é um jogador que leva já 4 pontos, um jogador interior muito interessante. Podemos destacar do outro lado também Lamar Morgan, o jogador do Maia, neste momento com 9 pontos, ele que é o atirador desta equipa do Maia, a par com o Romani Hansen. Estão os dois a ser os jogadores mais preponderantes, como era de esperar. Já no Sporting o peso está mais dividido entre todos. O que acaba também por ser um pouco natural, tendo em conta a profundidade do plantel. O Sporting poderá, a dada altura, também começar a rodar. Em teoria, o Maia não terá essa profundidade, portanto ficará ali resumido a uns 7 jogadores, eventualmente 7 jogadores por aí. O que lá mais para a frente pode começar a causar, enfim, a fazer moça ao nível do cansaço, não é? Exatamente. Ainda mais sabendo que o Sporting já tem muito mais rodagem, mais jogos oficiais do que o Maia Basket, que faz aqui hoje apenas o seu segundo jogo, e isso também pesa. No entanto, a diferença do marcador são apenas 5 pontos, nada que não seja recuperável por esta equipa do Maia. Vamos ver até que ponto eles não deixam o Sporting fugir ou conseguem diminuir esta diferença. De relembrar aos telespectadores que os jogos de basquetebol este ano, tanto da Liga Placar como Liga Sacoi, estão disponíveis em FPB-TV, tanto no site como nas aplicações disponíveis, tanto para Android como para iOS, gratuito. Basta fazer um registro, um pequeno registro, e ficam com acesso a todos os jogos, com comentários e outros conteúdos, highlights, etc. Passem por lá. Não deixem de fazer o download da aplicação, e relembro, totalmente gratuita, e têm acesso a todo o basquetebol de melhor qualidade em Portugal. Entretanto, entra na partida pela primeira vez o base internacional português Diogo Ventura, do Sporting. E Cláudio Fonseca também. Saíram Shakir Smith e Bailey Fields. Vamos então iniciar o segundo quarto. Bola já no base, Diogo Ventura. Temos também João Fernandes em campo. Bloqueio para libertar Pedro Catarina. E nisto ele é especialista, este catch and shoot, após bloqueio indireto. A bola não entrou, mas mantém-se na posse de bola o Sporting. Elisson, entrada, joga para fora. João Fernandes para Cláudio Fonseca, lá dentro. Vai jogar contra David Gomes, a rodar para fora com a sua mão esquerda. A bola esteve lá dentro, não entrou. Ressalto para o Maia Basket. O Cláudio, que trazia para este jogo uma percentagem de 100% de 2 pontos, falha aqui o seu primeiro
lançamento de dois pontos, mas não é jogador de muito falhanço, o Cláudio. Uma troca na defesa, fica Diogo Ventura com o poste de David Gomes, que tenta forçar e perde a bola. Uma boa recuperação agora por parte do Maia, forçar a bola e dois pontos para David Gomes. Ele que ficou ali meio embrulhado naquela jogada anterior e acabou por sobrar a bola para ele. Segue agora Diogo Ventura com uma bola. Muito bem, Alisson ali no bloqueio, desfazer para fora, receber no canto, mas o tiro de 3 não entrou. Ressalto para David Gomes. Vai jogar um para um. Bola fora. Para Pedro Lopes, que faz uma excelente bola, mas fica curta. Ressalto para o João Fernandes. Sai agora o Sporting no contra-ataque. Parece-me que o Ventura poderia ter lançado ao cesto nessa situação. Já estava, embora algo pressionado, mas tinha ali margem para fazer o lançamento na passada, quis jogar para fora à procura do atirador, acabou por cometer o turnover. Braga começar com a bola, vai jogar um para um, a passar e a falhar na passada, ele que já ia desequilibrado, um ressalto de David Gomes, e a falhar novamente, ou recuperação novamente para a equipa do Maia e 3 pontos para o jogador Lamar Morgan. Já é a segunda vez que o Sporting, nestas saídas rápidas para o ataque, na entrega do passe para o lado, que comete um turnover, enfim, infantil. Não é nada habitual numa equipa do nível como o Sporting, 2 turnovers deste género consecutivos. E com isso temos empate no marcador, 21 igual. 3 segundos para o Cláudio? Sim, exato. Temos substituição por parte do Sporting, entrada do Jeremias Manjate. E substituição também por parte da equipa do Maia, regressa Romani Hansen, sai Lamar Morgan. Bright Mensa, ali um 2 contra 1, assim, muito pressionado, tem que passar a bola. David Gomes cá em cima. Tenta ali Romaniense ganhar a posição interior sobre Ellison. Saia, vem à ajuda também de Pedro Catarino. Sporting muito agressivo. E a bola a entrar. E Maia basket na frente. Triplo de Theo Johnson. Penso que foi considerado de 3. Exatamente. E o Maia na frente pela primeira vez. Mais um roubo de bola para a equipa do Maia. E uma falta de Diogo Ventura. Será que o Sporting entrou nervoso para este segundo período? O que é que se poderá estar aqui a passar? Duas perdas de bola consecutivas ainda no seu meio campo defensivo. Agora mais uma perda de bola já no seu ataque. Sim, de facto, temos aqui um Sporting a cometer, enfim, turnovers pouco habituais. E o Maia Basket também com o seu mérito, obviamente, a aproveitar e nesta altura a ganhar por 3 pontos. Aqui fazer para já uma pequena surpresa. Bom corte de Pedro Lopes, mas Field também ali importunar o lançamento, o suficiente para que a bola não entrasse. Pedro Catarina a explorar a linha de fundo. Bem, boa ajuda de Romani Hansen a interceptar a bola. Pedro Catarina já ia tentar colocar a bola lá no canto para o atirador, mas um excelente corte. 16 segundos para o Sporting atacar, agora vamos ver qual é a solução. Catarino, para Jeremias Manjato, vai atacar o cesto. Assist Fields para 2 pontos fáceis. Fields dentro do garrafão é quase impossível parar. Este senhor é muito, muito forte. Um jogador muito possante. E que é engraçado que assim que o Maia passou para a frente, veio logo para dentro de campo. Kel Johnson, a finta de lançamento. Passos. A levantar o pé de apoio antes de iniciar o drible. Seis 20 para jogar neste segundo período. 23-24 para o Maia. Fields a atacar David Gomes. Mais rápido e mais móvel a terminar de formas espetaculares com este afundanço. De facto, ganha também vantagem. Ele não só é poderoso nas zonas perto do cesto, mas também mais explosivo no sentido de, mesmo em drible, conseguir ganhar vantagem sobre os postes contrários. Pedro Lopes ali no pick and roll, ali uma troca, a bola ainda sobra para David Gomes a rodar,
O David Gomes, nesta situação, tem que olhar o cesto. Ele está sozinho, procurou logo passar a bola. Houve a penetração e o falhanço. Agora, do lado contrário, Diogo Ventura a ir lá deixar a bola e o Sporting a passar para a frente. 27-24. É que não é alheio também esta maior pressão do Sporting nesta fase. Voltou outra vez, enfim, a ter uma defesa um pouco mais pressionante, mais agressiva, e o Maia vai sentindo naturais dificuldades. E também no maior acerto naquilo com o que há de fazer com a bola, portanto, não cometendo aqueles turnovers infantis que vimos no início deste quarto. E temos agora David Gomes a ir ao banco. E que grande desarme de lançamento de Jeremias Manjado. Ele até chegou ligeiramente atrasado para a ajuda, mas aquele tempo de salto foi excelente. Vemos aqui a repetição, um grande abafo a impedir que Lamar Morgan fizesse um afundanço. Um grande momento defensivo agora. Exatamente, e Lamar ia mesmo para afundar. Ele que sai agora fazer um lançamento muito forçado e contra-ataque para o Sporting. Grande bola. Vai lá deixar, grande bola. Um Eurostep, passada alternada, a tirar completamente o adversário do caminho e a deixar a bola lá em cima. 29-24, Sporting a liderar, com cerca de metade deste quarto já passado. O Mar Morgan a pegar no jogo, passar a bola para Johnson, falha de 3 pontos, ressalto para Fields. Ele que é o rei dos ressaltos, neste momento até aos 5 minutos de jogo. Está aí, desta segunda parte, não é? Ele está forte nos ressaltos, já leva 8 ressaltos no total. Vamos ver um Fields, quase certeza, com um duplo-duplo antes do intervalo. Neste momento, 8 pontos, 8 ressaltos. Não me admiraria se chegasse ao intervalo já com nos dois dígitos nestes dois itens. Posição de bola para o Sporting, John Fields a entregar à mão a James Ellison. Pedro Catarino vai disparar de 3, a bola a sair muito curta, mas mantém-se no Sporting. Pedro Catarino a surgir aqui debaixo do cesto, não entra, mas sofre falta, vai para a linha de lance livre, para 2 lances livres. A falta, creio que terá sido assinalada até o Johnson. Pedro Catarino, então, na linha de lance livre para a primeira tentativa, a entrar, sem espinhos. Ele que ainda não tinha convertido nenhum cesto de campo, converte agora na linha de lance livre. Vai para a segunda tentativa. Entra também. 31-24. Hansen a controlar o ataque, agora bola em Lopes, ele que vai penetrar, bola fora, novamente para Hansen, vai meter no canto, no atirador, que falha desta vez. Bom ressalto de Hansen, e agora a perder a bola, bola para o Sporting. De facto, este Romani Hansen é um jogador que consegue efetivamente fazer tudo, veja-se como ele também... mesmo não sendo propriamente largo, consegue imiscuir-se ali no ressalto ofensivo com muita qualidade. É um excelente atleta. Pedro Catarino, a penetração, jogar para dentro, seria para Fields, mas Romani Hansen a interceptar, contra-ataque já para o Maia Basket. Wright Manson joga para fora. Pedro Lopes pela linha de fundo. Tentou inventar um passe. Comete a primeira violação de meio campo. Ele passa pelas costas, acabou por não sair nas melhores condições. E, entretanto, sai desconto de tempo. Com o Sporting na frente, nesta altura, 31-24. Depois daquele ligeiro susto, na altura em que o Maia Basket passou para a frente, o Sporting voltou a puxar os pergaminhos e volta outra vez a comandar o marcador. Sim, foi aquela situação dos turnovers que não eram esperados. Que acontecessem. A verdade é que o Sporting voltou a entrar no jogo de forma forte e passou para a frente rapidamente no marcador. Temos então um 31-24 a 3:48 para terminar este segundo período.
Mas olhando aqui um pouco para as estatísticas, esta proximidade, relativa proximidade de 7 pontos, explica-se também em parte pelas segundas chances que o Sporting tem concedido ao Maia, nomeadamente através dos turnovers. O Sporting já leva 8 turnovers. A sorte, entre aspas, é que o Maia tem uma fraca percentagem de lançamentos de campo. Olhamos para aqui, apenas 9 convertidos em 35 tentativas, 25% de tiros de campo. Mesmo na linha de 3 pontos, também pouco famoso, 4 em 13. Sendo que 3 em 4 é do Lamar Morgan. O tal especialista. Ele, exatamente, que mantém a sua média de 75% na linha de 3 pontos. Está dentro do seu normal. Bom, já em jogo. E agora o turnover do Sporting, de facto, daqueles turnovers de deixar o treinador em fúria. De facto, displicência ali no passe, também na própria recepção de John Fields à espera da bola, e a dar dois pontos fáceis ao Maia. Entretanto, já travante em campo, e a sua primeira ação é precisamente um lançamento de 3 pontos. Travante, de facto, o homem dos grandes momentos. Ele que, quando a coisa aperta, ele surge, não tem medo de assumir. É um jogador que, no decorrer do jogo, vai fazendo os seus pontinhos sem grandes alaridos, mas quando é necessário a bola pode entrar nele e ele resolve. Já agora o Pedro Catarino a conseguir fazer aqui 3 pontos. Desta vez foi a parar e a lançar, que é um exímio na arte do catch and shoot, mas aqui foi a partir do drible, saiu e ele marcou 3. Entretanto, falta assinalada a Diogo Ventura, que tentava aqui o roubo de bola já ali no limite do meio campo. Ele que faz a sua segunda falta, o base português. Começar para pôr a bola em jogo. Entra em Roman Jansen, que lança 3 pontos e converte na cara de Fils. Atenção a este jogador do Maia Basket, Roman Jansen. E agora aqui 2 pontos do Diogo Ventura a penetrar e a lançar. Segue o ataque para o Maia Basket. E passos. Um turnover para o Maia Basket. 10 pontos de diferença neste marcador. A faltar 2 minutos e 22 para terminar este segundo período. Vemos o Sporting a levar o jogo no seu caminho. Pedro Catarina soltar-se do bloqueio e não sei se terá sido assinalada falta no ato de lançamento. Não sei se será possível vermos aqui a repetição ou não. Não. Aliás, é assinalada uma falta longe da bola. Terá sido uma falta num bloqueio indireto, uma falta ofensiva. Regressa David Gomes ao campo, saída de Pedro Lopes. E um pouco aquilo que falávamos há pouco da questão da menor rotatividade, naturalmente, do Maia Basket, que até ao momento apenas utilizou 6 jogadores. Enquanto que, por exemplo, o Sporting já utilizou 9, portanto, o que também já seria esperado. Mais uma excelente bola aqui de Johnson. Foi Lamar Morgan. Na cara de Fields, mais uma vez, sem medo para lançar. Ali o pick and roll entre Ventura e Fields. Bem defendido por parte do Maia Basket. Sporting muito longe do cesto, travante. 4, 3 segundos para lançar, tem que lançar forçado de 3, a bola não entra e grande salto para de Roman Jansen. Excelente Roman atleta. Jansen é o tal jogador que está em todo o lado, tanto na defesa como no ataque, muito ativo, um jogador muito importante para esta equipa do Maia. David Gomes acabou ali por meter-se um pouco na boca do lobo. Travante também foi inteligente e deu ali uma ajuda rápida. Muita agressividade a ser assinalada a falta de Bright Mensah sobre John Fields.
ainda não dá direito à linha de lance, foi a quarta falta de equipa. Travante Williams para repor a bola, já em Diogo Ventura. Pedro Catarino tenta libertar-se num bloqueio indireto. Vai jogar aqui o pick and roll com Fields, não. Alguma indefinição no ataque do Sporting. Diogo Ventura acaba por ser ele a penetrar. E excelente! A ir marcar ao lado contrário, fugir bem ao desarme de lançamento para 2 pontos. Segue mensado do outro lado. A rodar a bola para o atirador no canto. Desta vez a falhar. Ressalto para Pedro Catarino. Neste quarto. Catarina, penetração forte, a esconder bem de David Gomes e ganha a falta. A bola não entra, por pouco, mas ganha 2 lances livres. Uma boa ação de Pedro Catarino. Primeira falta de David Gomes. Com a oportunidade de passar a vantagem do Sporting para a casa das dezenas. E falha o primeiro. Veremos agora na segunda tentativa. Entrar sem espinhas. Ali um diferencial de 3 segundos entre o tempo de ataque e o tempo de jogo. Portanto, sobrará ainda em teoria tempo para um ataque do Sporting. Bright Mensa muito pressionado por Travante Williams, sempre um defensor muito aguerrido. Vai tentar agora aqui um pick and roll com David Gomes. Travante a passar, tentar passar por cima. Ali uma troca defensiva, penetração de Lamar Morgan a ser desarmado. E bola de meia. O Fields tinha os pés de fora quando faz o desarme. Foi mesmo. Cai com a bola na mão e bola para o último ataque. Com 1.4 para jogar. Não, há discussão agora dos árbitros. Por 24 segundos, dão a bola para o Sporting. Sim, o tempo de ataque efetivamente tinha expirado. Havia a dúvida se a bola teria chegado primeiro a John Fields ou se já tinha, entretanto, suado a buzina. A decisão acaba por ser que já tinha expirado o tempo de ataque. Portanto, teremos uma última posse de bola para o Sporting. Luís Magalhães pediu o desconto de tempo para preparar estes 1.4 segundos para o último ataque. Basicamente será receber e atirar. Vamos ver qual será o atirador escolhido. Pedro Catarino tem estado com uma boa prestação em relação aos lançamentos de catch and shoot. Não é hoje o caso. Hoje ainda não conseguiu converter nenhum de catch and shoot, apenas em drible na saída de contra-ataque. Vamos ver qual é a escolha para Luís Magalhães. Sim, com 1.4 segundos, enfim, não haverá tempo para muito mais do que receber e lançar. Penso que se mantém os mesmos jogadores do lado do Sporting, sim, exatamente, mantém-se o mesmo 5. Bola para ser reposta aqui na linha de fundo, portanto, que diminui naturalmente as possibilidades de se tentar converter no seu bola, eventualmente lançada lá para cima, para Pedro Catarino receber, há um drible ainda de encaixa, lançar e a bola por muito pouco que não entrava. E assim chegamos ao final da primeira parte, com o Sporting a vencer 42-32 o Maia Basket. Uma vantagem, enfim, que podemos dizer natural, esperada, tendo em conta a superioridade do Sporting. Mas este Maia Basket já teve os seus momentos até, chegou a estar na frente. Eventualmente a falta de profundidade da sua equipa, recordo que até agora só usou 6 jogadores, talvez também cause a sua moça, mas para já uma boa réplica, apesar desta desvantagem. Sim, os jogadores principalmente em destaque, o Romani Hansen e o Bright Mensah, com o atirador também, o Lamar Morgan, estão a fazer uma excelente prestação para a equipa do Maia. Vamos ver se, como tínhamos indicado, esta pequena rotação da equipa do Maia poderá
poderá vir a mostrar algum cansaço no terceiro e quarto período. Vamos ver se isso acontece ou não. Por parte do Sporting, a equipa tem um nível equiparado entre todos os jogadores e por isso vamos ver então o terceiro e quarto período. Voltamos até já a todos. No placar, tudo o que imaginas pode acontecer. Vive cada jogo com muito mais emoção. Placar, aposta na desportiva.
Placar, tudo o que imaginas. Pode acontecer. Vive cada jogo com muito mais emoção. Placar, aposta na desportiva. Estamos de regresso ao pavilhão João Rocha para este Sporting Maia Basket, encontro da segunda jornada, com o Sporting a vencer 42-32 ao intervalo. Ricardo, e há pouco falávamos aqui um pouco em destaques individuais, nomeadamente ao nível da pontuação, e destacámos aqui o Lamar Morgan, o melhor marcador até ao momento, já com 15 pontos, também certeiro da linha de 3 pontos, agressivo, de facto a justificar também a condição de ser um dos principais jogadores desta equipa. Do lado contrário, tínhamos o James Ellicer com a liderar a pontuação do Sporting com 9, e depois tínhamos visto aqui este pormenor da questão dos ressaltos, em que temos já Bailey Fields com 9 e o David Gomes com 8, não é? Com 8, exatamente. Uma luta entre os dois ressaltadores que nós dissemos logo no início do jogo que seria uma luta entre os dois. A verdade é que estão aí fortes nos ressaltos, tanto um como o outro, já com números muito elevados, também devido às baixas percentagens de lançamento de ambas as equipas, têm dado hipótese a muitos ressaltos. Há também a destacar do lado do Maia os roubos de bola por parte do Lamar Morgan. Ele que não está tão só a fazer pontos, está também a defender, um jogador que está muito ativo, leva já 4 roubos de bola neste momento. A par de Roman Jansen, que tem também 12 pontos, do Maia e 2 roubos de bola, são claramente os dois jogadores mais fortes. Do outro lado tens também uma distribuição de pontos mais entre todos, não é? Digamos assim, então temos Travante Williams com 7 pontos, Bailey Fields com 8, James Ellicer com 9 e 12 pontos que vêm do banco por parte dos dois jogadores, o Diogo Ventura e o Pedro Catarino, que entraram bem no jogo. Exato, sim. E do lado contrário, temos 0 pontos para o Maia Bassa, tendo aquela questão também que falámos da profundidade e da capacidade de, enfim, de emprestar energia, mais energia vinda do banco, que acaba por ser natural, enfim, dada a maior profundidade do Sporting. Falando em profundidade, até vai estrear agora um jogador nesta partida, Diogo Araújo, que vai entrar pela primeira vez neste encontro, agora no início deste terceiro quarto. Aliás, e também Francisco Amiel, portanto, dois jogadores que ainda não tinham gozado de minutos nesta partida hoje, a entrarem agora. Já na equipa do Maia mantém-se o 5 inicial, David Gomes, Roman Jansen, Brett Mensah, o Theo Johnson e o Lamar Morgan. Vamos ver então o que nos resta deste terceiro período aqui para o ataque já do Maia. Bola em Mensah a penetrar, a falhar, ressalto para o tal jogador que nós dizemos que está em todo lado, e está ele, Roman Jansen, a ganhar um ressalto e a ganhar uma falta, correto? E vimos agora, curiosamente, falámos na primeira parte daquele mismatch entre o Bright Mensah e o Shakir Smith. Shakir Smith não está em campo e o Bright Mensah é precisamente defendido por um jogador, enfim, cuja estatura é mais ou menos semelhante, que é o James Ellicer. Portanto, aquela questão da vantagem que poderia ser explorada agora termina por aqui, porque ela não existe.
Sim, tendencialmente vamos ver o Blaser jogar na sua posição, sem, uma vez que não tem agora essa vantagem. Já aqui o Roman Jansen está na linha do lance livre a converter os dois. Segue a bola para o ataque do Sporting. Trabant Williams defendido por Lamar Morgan. E o Graújo, a bola chega a Francisco Amiel, tenta jogar dentro. Ali sai logo à ajuda de Bright Mendes, o tiro exterior. E está Francisco Amiel com o triplo. A bola dentro, bola fora. E quase, quase a recuperar agora também. Portanto, dizia há pouco, bola dentro, bola fora. Saiu ali uma ajuda sobre Fields. E Fields inteligentemente a jogar para fora para o tiro do lançador Francisco Amiel, que faz os seus primeiros 3 pontos nesta partida. Mais 3 pontos vindos do banco, não é? Esta indicação que temos tido aqui por parte desta equipa do Sporting. Agora uma excelente bola aí do Trevante Williams. Sporting a colocar pressão na sua defesa, a conseguir logo ali um roubo de bola numa zona nefrálgica. Amiel a passar por cima do bloqueio. Ali o end-off para Roman Jansen, defendido por Diogo Araújo. Vai tentar um para um, fica com a Travante a defendê-lo. E sai o desarme de Fields, acho que mesmo ali no limite da falta, já numa posição, enfim, quase horizontal. Veja-se aqui a repetição. Uma parede no ar, é quase impossível lançar debaixo do cesto com este jogador em campo. E entretanto, sai uma falta técnica ao banco do Maia Basket. Não sei se eventualmente se pediriam a falta aqui. No desarme. Portanto, um lance livre a favor do Sporting. Será James Ellicer a cobrar. Indicações aqui por parte de João Oliveira ao seu base, Bright Mensah. Ellicer na linha de lance livre, a converter o lance livre referente à falta técnica. Posse de bola agora então para o Maia Basket. Bola para ser reposta no fundo. Será Bryant Mendes a fazer a reposição. Algumas dificuldades a colocar a bola dentro. Quase, quase a violação de 25 segundos. E a equipa do Maia não tinha a noção do tempo. Ia deixar expirar o tempo de ataque. O David não olhou para o tempo. Quando recebe a bola, estava a tentar dar uma solução e acaba o tempo de ataque. Ainda só viram ali alguns gritos vindos do banco para que se lançasse, mas já foi tarde demais. Portanto, turnover para o Maia Basket e o Sporting com a sua maior vantagem nesta partida, nesta fase. Travante, um step back para o lançamento de 3 pontos. Grande bola de Travante Williams, que ainda fica a pedir falta. E recordamos que, aliás, como temos visto em vários jogos nesta temporada e como tem sido alertado também pelos nossos colegas comentadores, esta maior sensibilidade para a marcação de faltas sobre o lançador. Ou seja, o momento da falta, não só desde o momento em que o lançador sobe até ao momento em que regressa ao chão, qualquer contacto pode, de facto, levar à falta sobre o atirador. Não foi o caso, mas Travante ficou ali a pedir a falta. Já do outro lado tivemos uma falta de Francisco Amiel, seguiu o ataque, perda de bola agora da equipa do Maia, contra-ataque, bola lá no canto, volta para Pedro Amiel a rodar a bola, vão jogar o pick and roll cá em cima, a decidir atirar e a falhar o ressalto para Roman Jansen, ele que está em todo o lado. Ali um pequeno rol central, a Marborgan a parar e a subir, a bola não entra, ressalto longo, a bola penso que se mantém no Maia Basket. Ali um toque de Francisco Amiel para fora. Entretanto, temos uma estreia nesta partida. O jovem base Daniel Fidalgo, e apenas 18 anos. Ele que já tinha tido alguns minutos a temporada passada, mas começa agora a ser uma opção, enfim, mais efetiva. E no primeiro jogo que o Maia fez diante do Jogueira, até esteve em bom plano nos poucos minutos que jogou. Tentou agora esta penetração para ir marcar o lado contrário, não foi suficiente. Contra-ataque para o Sporting, Fields para Ellicer, lançamento pressionado em um ressalto ofensivo. A aproveitar ali alguma desplicência por parte do Maia,
enfim, ninguém foi ao ressalto e James Ellicer não se fez rogar. Não é? Todos impávidos a olhar para Ellicer e, claro, ele a lutar ali pela segunda bola e a fazer o seu sexto. Sai agora o ataque, uma excelente penetração aqui do Theo Johnson a ir com a mão esquerda deixá-la pertinho do sexto a converter 2 pontos para o Maia. E agora temos travante. Não, Fields a entrar possante, a penetrar e a ir buscar uma falta de David Gomes. Aquilo que falávamos há pouco, era aquela capacidade de Bailey Fields em partir do drible em zonas, enfim, mais afastadas do cesto, ganhar superioridade em força e em velocidade sobre os seus marcadores diretos. E David Gomes aqui não teve hipótese, teve que correr à falta para travar o poste do Sporting. Temos também o regresso de Pedro Lopes, agora a substituir Theo Johnson. E fez a converter o primeiro, 53-36 no marcador. Falha o segundo, ressalto de Roman Jansen. Ele que faz o coast-to-coast, tenta lançar e falta para o jogador do Sporting. Pareceu-me ter sido Ellicer. Sim, creio que era o jogador que o acompanhava. Ellicer que faz aqui a sua terceira falta. Lançamento convertido por Roman Jansen. Vai para o seu segundo lance livre. Marca também o segundo. Ele que está com uma percentagem de 100% na linha de lance livre neste jogo 4-4. E agora o Ellicer tenta ali ganhar posição interior sobre Pedro Lopes. Tem alguma vantagem. Joga de costas para o sexto. Joga para fora. Diogo Araújo, tiro de 3. Não entra, reluta no ressalto, ganha Fields a subir e a afundar. Poderosíssimo John Fields no ressalto ofensivo. Já vai com um duplo-duplo. Já vai com duplo-duplo, já. Vamos espreitar aqui a nossa estatística. Não sei se terá sido agora, mas se não foi antes, agora foi certamente. Eu já tinha 9 com este. Então o seu 10º ressalto e o 11º ponto. Já está no duplo-duplo. E a Ellicer quase a roubar esta bola. Daniel Fidalgo para repor aqui no lado. Lamar Morgan tenta soltar-se, defendido por Francisco Miel. Penetra pela linha de fundo, ajuda-se, sai ligeiramente tarde, ganha a falta Lamar Morgan. Penso que vai para a linha de lance livre. A falta terá sido assinalada a Diogo. Não, neste caso foi assinalada a Francisco Miel. Exatamente. E o Araújo surgiu na ajuda. Portanto, 2 tiros livres para Lamar Morgan, este excelente atirador. Converte o primeiro. Falha o segundo, mas ressalto para David Gomes. Morgan a bailar sobre grande desarme de lançamento de Fields. Muito bem trabalhado por Lamar Morgan. Bailou ali sobre James Ellicer e ganhou espaço para a penetração, mas depois apareceu, enfim, a parede de John Fields a fazer o desarme de lançamento limpo. Veja-se aqui a repetição. Muito bem, buscar a bola lá em cima. 7 segundos de ataque para o Maia Basket. Roman Jansen de 3 no canto. Trapizado a linha, exatamente. Mollison fica ali preso e ninguém consegue tirar a bola. Ficou bem presa no cesto. Fields que já leva 3 desarmes de lançamento neste jogo, 10 ressaltos e 11 pontos. Já está aí dentro do duplo-duplo que nós dizíamos que seria ainda na primeira parte. Diogo Araújo, Francisco Miel no bloqueio indireto a tentar soltar-se. Novamente James Ellicer para esta solução de jogo interior perante Pedro Lopes. Sai um tiro de média distância, não entra. Ressalto para Roman Jansen, parte já para o contra-ataque. Muito bem travante ali. Ele é especialista nestes roubos de bola pelas costas. Portanto, muita confusão. Os jogadores a mergulharem, isto sequer. Muita luta pela posse de bola. Acaba de ficar para o Sporting. Vai lá para cima.
David Gomes leu muito bem, porque percebeu que Travante queria fazer o alley-oop e recuou, tapou a linha de passe para Fields e obrigou o Travante a fazer um lançamento de recurso, que depois não saiu nem lançamento, nem alley-oop. Perda a bola agora por parte de Pedro Fidalgo. Daniel Fidalgo, peço imensa desculpa. Os dois Fidalgos a confundir um com o outro, mas o Pedro ainda não veio em campo. Só temos o Daniel e bola agora para o Sporting, travando com a bola. Um pequeno roll central. E ir até ao fim e a lançar. Muito bem, Travante, porque uma característica que muitas vezes não acontece nestes pequenos rolos quando se faz a aproximação a sexto, que é a tentativa de parar o drible. E Travante manteve sempre o drible vivo, portanto manteve ali, enfim, duas ameaças bem vivas, ou o passo, o lançamento, e conseguiu, pois, enfim, descortinar a melhor solução. Entretanto, desconto de tempo, penso que terá sido pedido pelo Maia Basket, numa altura em que o Sporting lidera por 19 pontos. 58-39... 5-21 deste terceiro período. Relembrar aí aos telespectadores que este ano todos os jogos da Liga Placar, Liga Secoi, estão disponíveis em FPB-TV, tanto no site como na aplicação disponível para iOS e Android. É gratuito, podem ver o basquetebol ao mais alto nível nas vossas casas. O Sporting que vai, nesta altura, eu creio que esta é mesmo a maior vantagem na partida para o Sporting, estes 19 pontos. Enfim, no fundo, começa aqui a provocar esta distância que sabia que poderia vir a acontecer, enfim, com o acumular dos minutos e também, enfim, do maior cansaço de Maia Bassett, desta maior profundidade do Sporting. E Travante Williams também, enfim, vai aparecendo no jogo, que teve alguns problemas de faltas no primeiro período, agora, entretanto, com uma utilização já mais efetiva, e já é mesmo o melhor marcador do Sporting nesta altura, com 14 pontos. Sporting com uma boa percentagem de lançamentos de dois, e olhava aqui um pouco para a percentagem de lançamentos de campo do Bayern Basket, enfim, está um pouco aquém do desejável, 37 convertidos em 47 tentados, enfim, 27%, uma percentagem baixa. Portanto, partida já arriatada, pressão no comitê do Sporting, Miel com Lamar Morgan, já ali uma tentativa de 2-2, enfim, vão retirando tempo ao ataque. Mensah, defendido por Travante Williams. Está ali a aproveitar uma sucessão de bloqueios diretos. 2 segundos para lançar, Theo Johnson já em desespero, a bola não entra, contra-ataque já para o Sporting, bem lido, assistência para Travante, para 2 pontos fáceis. Boa agressividade do Sporting, enfim, na defesa, o Maia com muitas dificuldades em criar, enfim, uma situação de lançamento, claro. E agora é o caso, foi muito bem defendido por parte de Fils, a provocar os passos aqui do Romani Hansen. Bola para o Sporting. E o Garus tenta meter dentro em Fields, tinha ali vantagem sobre Theo Johnson. Aliás, sem David Gomes em campo, enfim, será ainda mais difícil para o Maia Basket travar as intenções de John Fields. E nesta altura, inteligente, e o Garus a tentar servir o seu posto, é uma solução a explorar ainda mais pelo Sporting. Agora um mau passe. O roubo de bola então de Romani Hansen. Interceção de Diogo Araújo, conseguir mais uma recuperação de bola. Segue Francisco Miel, Elisser, a receber. A dar entravante, terá passos. Não, foi assinalada falta. Falta até o Johnson. Sua terceira falta. Reposição para Francisco Miel. Bola lá para cima, algum desentendimento. Fields a jogar para fora, perante o 2-1. Tiro de 3 de Francisco Miel, não entra. Sair muito ao lado, ressalto para Bright Mensah.
defendido ali por, de forma agressiva por Travante. Tenta o tiro de 3, saiu curta, ressalve para Romanessa, é obrigado a jogar para fora perante a presença de Fields. Pedro Lopes, o tiro de 3 de canto, a bola não entra e luta no ressalto, sai, mais um recupera ressalto a bola para... John Fields. Melhor de penetração, bem a atrair as atenções, a dividir para jogar para fora. Tiro de 3 não entra. E uma certa frustração ali de Travante Williams que não, por não ver este seu triplo a entrar. A situação foi, foi bem criada, bem, com a penetração de Francisco Miel a atrair as atenções e a jogar para fora. Pedro Lopes a levar a bola para o ataque, defendido por James Ellison. Muito precisado, ainda ali um pick and roll com David Gomes, que já reentrou na partida. Roman Jensen e violação de meio campo. Mais um turnover para a equipa do Maia Basket. E começam-se a suceder alguns erros por parte da equipa da Maia. Poderá ser o acumulado cansaço. Regressa agora David Gomes, para ver se, se continua esta sua luta com o Fils lá de baixo. Ataque do Sporting com a Miel a jogar no canto, a falhar, e um grande ressalto agora de Mensah. De facto, também muito atlético. Entretanto, sai falta a Travante na defesa a Mensah. Será a terceira falta de Travante Williams. E entretanto já dá lance livre, o Sporting já no bónus. Travante aqui não, a não esconder alguma frustração, que é um jogador também muito, enfim, demonstra muito as suas sensações, sempre muito, muito exuberante. Vive o jogo na sua máxima intensidade, Travante Williams. Ora, e temos mais uma estreia no Maia, a entrada aqui de João Ribeiro, e regresso também de Cláudio Fonseca no Sporting. Vamos ver se Mensah irá meter os primeiros pontos do jogo. Agora, não marcado. Ainda não tinha marcado, a fazer o primeiro ponto na sua contagem pessoal. Ele que levava 0 de 6 de 2 pontos, 0 de 2 de 3 pontos, e a converter agora os dois lançamentos, a fazer os seus dois primeiros pontos. De facto, estranho, não é, para este reforço, Bright Mensah, que na partida de estreia tinha feito 19 pontos, hoje de facto algo apagado. E dizias há pouco que entrou na partida o João Ribeiro, não é? Pela primeira vez. Este extremo de 27 anos, oriundo do Académico Futebol Clube. Diogo Araújo, a penetração, e está a falta. E sexto, possível gerar 3 pontos para Diogo Araújo nesta penetração, ali a voar para o sexto, com classe a deixar a bola lá em cima. Ele que na jogada anterior tinha falhado 3 pontos, agora ficou novamente sozinho nos 3 pontos, a não lançar e a penetrar e ir buscar os 2 pontos e a falta. Uma excelente bola aqui deste jogador do Sporting, que converte o lance livre. 2 minutos e 20 para jogar neste período. Sporting a vencer por 22 pontos. Roman Jensen, defendido por Pedro Catarino, ali a bailar, não consegue chegar. David Gomes a rodar e acaba por fazer passos. Exato, também bem defendido por James, creio que era James Ellison que estava no seu alcance. E segue-se mais um turnover para o Maia Basket. São já, se a estatística não me atraiçoa, são já 19 turnovers para o Maia Basket. Pedro Catarino, sozinho de 3, é a sua praia, a bola não entra, ressalto para Roman Jensen. Bright Mensah vai atacar Francisco Miguel, dividir e joga para fora. João Ribeiro de 3 não entra, ressalto para Cláudio Fonseca. Muita correria agora nesta fase. E sai a falta de Bright Mensah, tem que travar Francisco Miel recorrendo à falta. Fazíamos referência há pouco dos ressaltos, da luta de ressaltos de Fils e de David Gomes, mas Roman Jensen também entra agora
a contagem, ou seja, está a fazer o seu décimo ressalto. Ele que está a ser um jogador importantíssimo para a equipa do Maia, 16 pontos, 10 ressaltos, um jogador muito ativo. Este Roman Jensen promete realmente ser, se calhar, um dos destaques desta Liga Placar. A avaliar aquilo que fez nestes dois primeiros jogos, este ainda não terminou, mas para já mais um novo duplo-duplo para ele, este extremo pós 23 anos, oriundo dos Estados Unidos, portanto é um rookie, digamos assim, saiu da universidade agora para vir para o basquete europeu, sua primeira experiência no basquete da Europa, a mostrar qualidades, promete ser, se calhar, uma das figuras desta Liga Placar. Boa finta de lançamento de João Ribeiro, desencontrar o drible para acertar, mas o tiro de 3 não cai. Segue já Francisco Miel e um excelente crossover, jogar para fora para Pedro Catarino, desta vez opta por não lançar de 3. Francisco Miel vai já então o pick and roll com Cláudio Fonseca, a parar e a subir de 3, não cai. E mais um ressalto para Roman Jensen. Parece que tem molas naquelas pernas. E agora a fazer uma boa penetração. Muito bem ali, bem o extrapasse. Falta esta equipa do Maia mesmo converter nesta fase do jogo. Estão a criar boas situações, lançamentos sozinhos. Falta mesmo converter para tentar ir diminuir esta diferença do marcador neste momento de 64-41 para o Sporting, quando nos falta 1 minuto e 2 para jogar neste terceiro período. Sim, como dizias, este lance foi bem trabalhado. Deu-se ali a situação do extra passo para o jogador que estava no canto sozinho, que era o João Ribeiro, mas o tiro, enfim, não caiu. Isso vai fazendo depois, lá mais para a frente. Aliás, já está a fazer a diferença, como é óbvio. Né? Entretanto, James Ellicer converte o lance livre. 64-41. Agora para a sua segunda tentativa. Converte também. Sporting faz aqui a sua pressão campo inteiro após a conversão do lance livre. Já com Shaquir Smith reentrado na partida, que já não jogava há algum tempo. Isto é uma pressãozinha só. Tentativa 2 para 1. Cláudio Fonseca deu tempo de espera, depois regressa para defender o David Gomes. Hansen, bem, bom, excelente trabalho de pés, a desenquadrar Diogo Araújo para o lançamento fácil, mais 2 pontos, mas um excelente trabalho deste Romani Hansen, de facto, um belo jogador. Penso que o Maia Basket acertou em cheio. Bloqueio de Cláudio a mover-se na última hora e a ser assinalada aqui a sua primeira falta no jogo. Bright Mensa para repor a bola. Amar Morgan, defendido por Ellicer. David Gomes aqui a atuar fora das áreas, fora, longe do cesto também, porque é um excelente passador. Tentar ali assistir João Ribeiro. Um segundo para lançar, tem que lançar já em desespero de causa. A bola não entra. De facto, outra vez a equipa a distrair-se com o tempo de ataque. É preciso mais atenção para estas situações. Agora ali um bom lance de 2 contra 1. Com o Maia a recuperar a bola. E mais uma vez, Roman Jensen a ficar com a bola. Ele está a aumentar os seus números. Leva já 3 roubos de bola. Sai triplo, desculpa interromper. Força, força. Ricardo, triplo de Lamar Morgan a fechar aqui este terceiro quarto e a reduzir a diferença para os 20 pontos. Portanto, a dar aqui alguma, enfim, uma injeção de confiança neste Maia Basket para a entrada do último quarto. Enfim, parece-nos que salva alguma hecatombe. Sporting irá vencer este jogo, mas de qualquer das formas, o Maia Basket não desiste, este triplo do Lamar Morgan, o especialista, a manter, enfim, algumas hipóteses deste Maia Basket, enfim, não deixar o marcador escapar de forma descontrolada. Olhando aqui para as estatísticas em relação ao Maia, era o que dizias, estes dois jogadores, o Roman Jensen e o Lamar Morgan, estão a ser a bomba d'ar desta equipa do Maia, os dois melhores marcadores, um com 18, outro com 16. Já do lado do Sporting, temos James Ellicer com 14 pontos. De facto, o Lamar Morgan, 5 em 8 da linha de 3 pontos. De facto, embora não seja
não é propriamente famosa a percentagem do Maia Basket, enfim, apenas 7 convertidos em 24 tentativas, mas quando toca a Lamar Morgan, enfim, ele faz jus à sua condição de um dos principais atiradores desta liga e com uma percentagem acima dos 50%. Melhor marcador nesta altura, Travante Williams, com James Ellison e Belly Fils acima dos 10 pontos para a equipa do Sporting. Tem sido clara a supremacia destes jogadores. Pelo outro lado temos Lamar Morgan com 19, o Romany Anderson com 18 e muito poucos pontos vindos do banco. Será essa a maior lacuna desta equipa do Maia Basket, o seu banco, a falta de banco. Vamos ver para este quarto período se o cansaço vai acusar ou se vão conseguir reduzir esta diferença de 20 pontos. Começa então o último quarto desta partida. Shaquir Smith na posição de base na condução deste ataque do Sporting. De pick and roll com Cláudio Fonseca. De uma troca defensiva, acaba por perder a bola, sobra para as mãos de Romany Anderson, David Gomes. Há ali uma vantagem, não ser explorada. Anderson ali no 2 contra 1, rodar a bola. Há o homem solto aqui no canto, extra passe. É Romany Anderson para o tiro de 3, a cair, aí está, sozinho. A reduzir para os 17 pontos de diferença, bem trabalhado por parte do Cabo. O extra passe a descobrir o homem sozinho perante aquela a situação que se deu de 2 contra 1. Diogo Araújo. Aqui há alguma confusão. James Ellison vai jogar um para um com 5 segundos para terminar este tempo de ataque. Acaba por arrancar uma falta, creio que a Lamar Morgan. Lamar Morgan, exato. Ele que faz aqui a sua terceira falta. Estava já algo pressionado pelo tempo de ataque. Portanto, sobe agora para 14 segundos. Sporting com 14 segundos para concluir, então. Bola já reposta, Cláudio Fonseca. Dá para Shaquir. Ali a troca defensiva. Bem, Shaquir a descobrir Cláudio Fonseca após aquela troca. Ficou com vantagem e a converter ali com aquele lançamento de mão esquerda à meia volta. Um cesto fácil. Mensah, defendido por Ellison. Mas, apesar de Shaquir estar em campo, para evitar aquela situação de mismatch, temos Shaquir a defender o número 10, o João Ribeiro, para evitar que, enfim, que o Maia explore aquela situação do Bright Mensah nas zonas próximas do cesto. E assim temos James Ellison a defender o Bright Mensah, o que evita, obviamente, o que faz anular essa diferença de estatura. Ellison a conduzir a bola para o meio-campo ofensivo. Vai lá ali sobre Mensah, muito pressionante. Diogo Araújo, Shaquir. Está ali o pick and roll com Diogo Araújo. Penetração ao bailar. Devia descobrir Cláudio Fonseca. Mas assinalados, creio que 3 segundos. Turnover então para o Sporting. David Gomes, tentar atrair as atenções, mas... 2 para 1 na bola. Bola sobe agora para David Gomes, que lança 3 pontos e falha. Ressalto para Araújo. Shaquir quase a perder a bola. E novamente a bailar um lance algo confuso. De facto, está a faltar aqui um pouco mais de, enfim, de calma e de coordenação nestes ataques do Sporting. Shaquir tem que orientar melhor a sua equipa. Ele é o base, essa é a sua função. E vemos muitos ataques aqui do Sporting algo atabalhoados. Enfim, quase com recurso apenas ao lance individual, ou alguns com pouco nexo. Com o resultado como está neste momento, podem-se dar a esse luxo, mas tem sido uma grande confusão, como se vê agora, e 2 turnovers seguidos do Cláudio.
Aqui então, aqui, Jeremias Manjato. Sai Cláudio Fonseca. O Sporting agora também enfim, vai aproveitando para rodar, naturalmente. Jeremias Manjato não costuma ser dos jogadores mais utilizados, hoje a dispor de mais minutos. Romani, com o Diogo Araújo pela frente, a finta, David Gomes. Ali o passe bem a descobrir Bright Mensah, que era defendido por Shaquir Smith, portanto tínhamos ali aquela tal vantagem, mas Bright Mensah, enfim, não aproveitou e este é o tipo de lances que tem que aproveitar. Exato, mas ele leva, está mesmo com uma percentagem de lançamento de campo que nos indica que ele está com alguma dificuldade em converter, mesmo tendo esta vantagem a jogar o jogo interior. Estava aqui a espreitar aqui as nossas estatísticas e ele só converteu da linha de lance livre. Pois, o que diz muito daquilo que tem sido hoje a sua exibição, não é? Enfim, nada a ver com aquilo que mostrou na sua estreia, mas pronto, está ainda em adaptação, digamos assim. Segundo lance livre para James Ellison, a converter. E regressa os 20 pontos de diferença, com esta vantagem do Sporting. João Ribeiro vai ser ele a levar a bola, diz Bright Mensah. Vem a fugir, a romper bem entre o bloqueio, mas depois acabou por não conseguir converter esta penetração. Pedro Catarino, Shaquir está solto, vamos ver se faz o tiro 3. Bem, a descobrir Jeremias Manjato no ataque ao cesto. Ainda Jeremias a falhar esta segunda tentativa. E ressalto para Roman Jansen. Mais um ressalto para Roman Jansen. Ele que faz aqui o seu 12º ressalto. Mais uma exibição de mão cheia, 21 pontos. 21 pontos, com percentagem de 50% de 2 pontos e 50% de 3 pontos. 5 em 10, 2 pontos. 2 em 4, 3 pontos. 5 em 5 da linha de lance livre. Uma exibição quase perfeita deste jogador. E adivinhas quem é que marcou o primeiro sexto de campo agora? Foi Bright Mensah. Bright Mensah. Desta vez a explorar ali a sua vantagem física sobre Shaquir Smith. Ali temos aqui um pick and roll, não. Bola a rodar, Diogo Araújo de 3. Bola a não cair, ressalto para João Ribeiro. E o Maia tenta dar aqui o ar de... Enfim, a sua última hipótese ainda de conseguir lutar por alguma coisa, tentar reduzir ao máximo esta diferença. Lamar Morgan a parar e a lançar e ganha a falta. 2 lances livres. Jeremias Manjato a entrar ali na área do lançador e a ser assinalada a falta no ato do lançamento. Portanto, 2 lances livres para Lamar Morgan. Entretanto, o Ellison vai falando ali com os seus colegas, o capitão a dar as ordens ao restante de 4 elementos de campo. Morgan converteu o primeiro. Ele que faz aqui os seus 20 pontos neste jogo. 21. Não, era só. Era quase. Foi para a contraria. Shaquir parte pelo contra-ataque. Bem a parar ali com o floater. A bola não entrou. Uma descoordenação. Alguma sorte também à mistura para o Maia Basket para manter esta posse de bola. David Gomes a descobrir bem. Creio que era. Foi Hansen, exatamente, o baixo Hansen, do cesto. Que tinha uma diferença, tinha ali o Shaquir a defendê-lo e teve que aproveitar para tentar jogar a bola lá embaixo, a não conseguir converter, mas a surgir a falta do Shaquir. Ele que faz aqui a sua segunda falta. Roman Jansen não escondeu ali alguma frustração, ele queria mais, queria de facto os 2 pontos, mais a falta, mas não, a bola não entrou por pouco. E falha agora o lance livre. Segunda tentativa para Roman Jansen. F-
falha também este. Mas mau tempo de salto de Diogo Araújo ali no ressalto, e a bola mantém-se para o Maia Basket. Ou não? Creio que não, porque pisou a linha no ressalto. E deu então a posse de bola. Há trocas agora no Sporting. E também no Maia Basket, a entrar o Pedro Lopes. O Sporting, no fundo, joga agora com alguns dos seus pesos pesados. O Travante, John Fields e também João Fernandes. Enfim, para sentenciar de vez o jogo, o Luís Magalhães não quererá também que o Maia se aproxime em demasia. Travante, bloqueio com João Fernandes. O Fernandes faz para dentro. Shakir. Muita luta lá embaixo. Muita luta entre Theo Johnson e... E o João Fernandes. O João Fernandes, exatamente. Ali aquela tentativa de triangulação. A Travante tentou colocar a bola em João Fernandes. Não foi possível, a linha de passe estava fechada. Seguiu para Shakir, que depois sim colocou a bola no homem que estava lá dentro, o João Fernandes. Elisser. Jogar para fora para Travante. A bola a rodar. Travante de 3. E está triplo! Travante, quando regressa do banco, vem tudo menos frio. Parece que está sempre a ferver. Acabadinho de saltar do banco para marcar mais um triplo. Agora o David Gomes a entrar em drible e a levar tudo na frente, a tirar ali uma falta. Ele que estava a tentar o passe extra para o canto, mas a falta assinalada antes. Bola na linha de fundo para a equipa do Maia. Theo Johnson, lançamento de 3, já está a cair. Triplo para Theo Johnson. O Maia volta a reduzir para 17 pontos, creio. Não, o tiro foi apenas 2. Terá pisado. Entretanto, responde James Ellison com um lançamento de média distância. Que é também uma das suas principais armas. E com a aparição do Sporting, já vemos David Gomes a ser ele a transportar a bola para dar o passo a Lamar. Agora ele a falhar dos 3 pontos. Segue o ataque do Sporting. Há uma falta por parte do jogador Pedro Lopes na luta dos postes. Era ali o Ellisser, creio que a tentar ganhar uma posição interior. Ele tem feito isto muitas vezes, tem tentado explorar aqui estas situações de um para um em posições de poste baixo sobre o Pedro Lopes. E agora acaba por ganhar uma falta, e como o Maia já chegou à sua quinta falta de equipa, portanto a dar direito a 2 lances livres. Converte o primeiro. Converte o segundo. Temos esta pressão do Sporting. Quase roubavam a bola. Alguma confusão. Aqui a bola a rolar pelos pés, a sobrar para David Gomes e Mensah com a bola para jogar este ataque. 10 segundos para atacar, vai até o fim, falha. Mas ganhou ali, ganhou a falta, menos mal. Sacar uma falta, não sei se terá sido a Field, vamos ver. Exato, falta, terceira falta de Field. Agressivo agora, Bright Manson, neste ataque ao cesto e sem receio de enfrentar, enfim, Fields quando este lhe apareceu ali pela frente. E temos Bright Manson a fazer 3-3 da linha de lance livre. Vamos ver se ele consegue manter esta percentagem de 100% na linha de lance livre. Mantém, converte o segundo, 4-4. Ele que está a ter alguma dificuldade em converter em cestos de campo. A compensar com o lance livre, sai agora o ataque do Sporting. Há uma falta lá em baixo para David Gomes. Ali naquela luta de ganho de posição, a questão é que agora cada falta, enfim, dá direito a 2 lances livres, não é? Numa altura em que ainda faltam 3 minutos e 40 para jogar. Vamos ver muitos lances livres para o ataque do Sporting, parece-me agora. Há cada vez mais luta no interior
que têm sido os últimos três ataques. E aqui o Fils a falhar o lance livre. Converte o segundo. Portanto, 20 pontos a maior para o Sporting nesta fase. Pedro Lopes a penetrar e com algum azar à mistura a bola acaba por não entrar. Sai já contra-ataque para Shaqir Smith a dar para Travante. Vai penetrar. Excelente Eurostep a dar para João Fernandes. Luta, falha o primeiro, ganha o ressalto ofensivo. E depois assinalada mais uma falta. E mais dois lances livres. Mas ali nota ali para aquele excelente gesto do Travante, aquele Eurostep, aquela passada alternada a contornar o David Gomes, depois já assistir para o João Fernandes. Portanto, mais dois lances livres. Mais dois lances livres, exatamente. E estava aqui a consultar a nossa estatística, porque na jogada anterior houve mais um ressalto aqui para Fields, ele que já leva 13 ressaltos neste jogo. Um número impressionante para este posto possante do Sporting. Falha ao segundo. Ressalto para Mensah. Que arranca em velocidade e vai roubar uma falta ao jogador João Fonseca. A sua segunda falta. E vai também para a linha de lance livre. Sim, as duas equipas já estão no bónus, portanto, agora qualquer falta dará sempre acesso à linha de lance livre. E converte o primeiro, Bright Mensah. Enfim, agora a aparecer um pouco mais, ligeiramente mais nesta fase final do jogo. Se bem que mais pela conversão dos seus tiros, dos tiros livres. Entretanto, está Travante acampado sozinho cá neste lado, para dois pontos fáceis, alguém se esqueceu. Bright Mensah, defendido por Travante. A penetrar a atacar Fields, gol ali por escorregar. Segue já o Sporting para o contra-ataque. Ali vantagem, Travante acaba a lançar 3 e converte. Triplo para Travante Williams. Travante foi ao banco e voltou em chamas. Dois lançamentos, 3 pontos convertidos, mais 2 pontos lá dentro. Uma boa penetração há pouco com o passo para o João Fernandes. Vem com vontade de arrumar o jogo de uma vez por todas. De facto, e podemos dizer que, enfim, entretanto, sai uma falta técnica. Não sei se terá sido o João Fernandes que estava ali a protestar. Não, terá sido ao banco, eventualmente. João Fernandes já vinha em protestos de um lance anterior e, entretanto, acaba por sair mesmo uma falta técnica. Eu creio que para o banco... De facto, nesta altura, enfim, será escusado. O jogo está resolvido, portanto, não tem necessidade de João Fernandes, ou mesmo o próprio banco. Sim, o resultado já não vai equilibrar-se, não vai haver necessidade de estar a entrar em grandes discussões, ainda mais quando já estão ambas as equipas com... 5 faltas, todas as faltas irão para a linha de lance livre, ou seja, muito mais paragens, não há mesmo necessidade. A converter o segundo e a entrada agora de Francisco Nunes, mais uma estreia agora na equipa do Maia, e regressa também Romani Hansen para a saída de David Gomes, ele que aparenta estar com algum cansaço. Este Francisco Nunes, que é um jovem base de apenas 17 anos, portanto, também muita juventude no banco do Maia. Do lado do Sporting, temos também a entrada de Jorge Mbaló. Também uma estreia hoje, outro jovem, que o ano passado esteve na Academia do Lumiar, na Pro Liga, embora pertencesse ainda também ao Sporting. Muito bem jogado por parte do Sporting, Travante a encontrar Fields lá embaixo. E que ia afundar, mas a surgir aí
a falta na tentativa do desarme por parte do Theo Johnson. Mais uma vez na linha de lance livre aqui, Fields. E é a quinta falta de Theo Johnson. Ser então excluído da partida. Ele ainda não se apareceu, só agora. Exato. Regressa David Gomes, ele que estava, tinha acabado de sair. Foi apenas ao banco sentar-se um bocadinho e regressar. Portanto, dois lances livres para John Fields. Falha o primeiro. John Fields tem aqui uma percentagem da linha de lance livre. Converteu agora o segundo. Aos 50%. Converte um. Falha o primeiro e converte o segundo. Tem sido a tendência. Fez do Sporting a conseguir roubar mais a bola. Já que ir no contra-ataque a proteger bem a bola. E 2 mais 1. A ganhar a falta de Roman Jensen, bem Shaquir Smith a proteger bem o lançamento, a ir marcar ao lado contrário, a deixar Roman Jensen nas suas costas e a arrancar a falta e ainda mais o lançamento convertido. Um lance livre então para o base norte-americano do Sporting. Terceira falta de Roman Jensen, vai então Shaquir Smith para a linha de lance livre. Ele cá à entrada para esta partida vinha com uma percentagem de 100% na linha de lance livre. Um atirador que agora falha e mais um ressalto para Roman Jensen. Bola em David Gomes, tentativa do alley-oop para Roman Jensen a perder, recupera Fields, leva Smith e bola no travante para 3 pontos de travante. Este jogador faz hoje aqui um excelente jogo com 27 pontos. É o atirador de serviço no Sporting. Muito forte este travante Williams. É de facto, se não é o melhor jogador desta liga, é com certeza um dos melhores jogadores da liga. Um excelente executante e um excelente competidor. Um jogador que tem uma dedicação enorme, não só no ataque, mas também na própria defesa. É um elemento muito completo e uma das figuras sem dúvida desta liga placar, Travante Williams, que hoje 27 pontos, portanto vai mais uma jornada de saco cheio. 2 ressaltos, uma assistência e 3 roubos de bola. É um jogador completíssimo, um jogador que não é só para o ataque, muito, muito ativo na defesa e a mostrar que está aqui para levar o Sporting sempre em bom porto. 28 pontos de diferença, vantagem do Sporting quando faltam um pouco mais de 2 minutos para jogar. Jogo resolvido, a dúvida será apenas saber qual será a diferença no final. Relembramos aí novamente a todos os espectadores que nos veem a partir de casa. Está disponível os jogos na íntegra da a Liga Placar e Liga Secoi a partir da FPBTV, disponível no site e também nas aplicações para Android e iOS. João Fernandes quase roubava ali a bola. Sporting mantém a aplicação e é assim que deve ser até ao último segundo, mantendo aqui a pressão a campo inteiro. E dá 8 segundos. Mesmo com esta diferença de 28 pontos no marcador, 2 minutos para jogar, o Sporting mantém esta pressão que faz mais um turnover aqui para a equipa do Maia. 8 segundos. Posse de bola então para o Sporting. Travante Williams para pôr a bola em jogo. Smith a penetrar. Vai procurar o Embaló para um lançamento de 3 pontos falhado. Ressalto ofensivo para Travante, falha também. Bola para o Maia. Incrível como o Travante Williams consegue surgir ali entre os gigantes para o ressalto ofensivo. Ele lê muito bem a trajetória da bola.
e conseguir imiscuir-se ali entre os gigantes para ser ele a ficar com o esférico. Morgan a penetrar, Fields não quis dar a falta, deixou o extremo do Maia Basket penetrar sem muita dificuldade. Shakir a parar e a lançar, e sai triplo, Shakir Smith. Roman Jensen agora a transportar a bola nesta pressão, já está aqui o 2 para 1, quase o roubo de bola para o Sporting ser assinalado pé, neste caso, bola então para o ataque do Maia com 14 segundos para atacar. É recorrente ver estas situações de 2 para 1 ali junto ao meio campo que o Sporting provoca e muitas vezes causam dificuldades à equipa do Maia. Morgan com a bola, defendido por Travante Williams, virar-se para o sexto. Novamente Morgan, ali outra vez o 2 para 2, a bola a rodar. Brightman sai de 3, a bola não entra, ressalto para Field, já para Shakir Smith. Travante vai lançar de 3 e está mais um triplo. Travante Williams a chegar aos 30 pontos. Jornada de inspiração, mais uma, para o extremo do Sporting. Sem dúvida, um dos candidatos a MVP, se não já decidido o MVP desta partida, Travante Williams, um jogador muito forte, a fazer aqui os seus 30 pontos. E 94-62, quando faltam 44 segundos para jogar. Um roubo de bola agora do Francisco Nunes. Roman Jensen a jogar 1 para 1 com o Fields. 2 para 1 na bola. Uma vez mais aquele 2 para 1. Portanto, 30 segundos para terminar o encontro. Vamos, se calhar, já aproveitando para fazer também um comentário final do jogo que está resolvido. Ricardo, uma vitória justa, enfim, do Sporting, que foi com o passar do tempo cavando a natural diferença que existe entre as duas equipas. E agora, entretanto, uma possível jogada de 4 pontos. Grande bola de Bright Mensah, um tiro de 3 e a falta. Mas dizia que o Sporting, com o passar do tempo, foi cavando a diferença e, enfim, chegou a números já mais consideráveis, mas enfim, a sua vitória é indiscutível. Sim, Travante Williams a destacar-se, a fazer os 30 pontos, claro, o MVP da partida, mas não só o John Fields a fazer aqui 13 pontos e 16 ressaltos, um jogador possantíssimo debaixo do cesto, ainda mais com 19 pontos também do Elisser, esta equipa do Sporting a ter aqui muitos pontos destes três jogadores, mais uns quantos vindos do banco. Já do outro lado, a equipa do Maia, com um plantel mais reduzido, a jogarem menos jogadores, só entraram nesta parte que o resultado estava já é quase decidido, os jogadores como o Francisco. Mas, clara tendência para o Sporting, um excelente jogo de basquetebol. Mais um roubo de bola para Travante e mais uma assistência. Então, as mesmas 10 segundos do fim, é incrível como mantém aquela intensidade, ainda roubou mais uma bola. E está ele outra vez a jogar, neste caso era Shakir, a jogar em só os seus jogadores do Sporting para tentar recuperar a bola. Portanto, aqui, Mensah tentava um triplo a fechar e final do jogo, o Sporting a vencer 96-65 o Maia Basket. Sporting que chega-se assim à frente no campeonato, juntamente com Benfica, Oliveirense e Porto. As quatro equipas com duas vitórias cada. Travante Williams com 30 pontos, um dos principais destaques deste encontro. James Bailey Fields também com um duplo-duplo, 13 pontos, 16 ressaltos. Do lado contrário do Maia Basket, como falámos, Lamar Morgan, 22 pontos, o atirador. Roman Jensen também com um duplo-duplo, de facto um jogador que promete dar que falar nesta liga. Mas no fundo, enfim, um triunfo muito justo do Sporting. Sim, é mesmo isso. Triunfo justo ao Sporting. Lembrar a todos que os jogos da Liga Placar e Liga Sacoi estão disponíveis em fpb.tv. Por hoje é tudo. Um até já. Muito obrigado. Até à próxima transmissão.
placar tudo o que imaginas. Pode acontecer. Vive cada jogo com muito mais emoção. Placar, aposta na Desportiva.